Né? Nós temos um decreto que está válido até domingo, nós já estamos avaliando a prorrogação desse decreto. E o que eu puder fazer, o que estiver ao meu alcance, nós faremos para essa travessia, que será uma travessia longa, mas será uma travessia que nós precisamos todos estarmos unidos e cada um está consciente do seu papel, da importância do isolamento, de ficar em casa, para a gente evitar maiores danos à população do estado do Ceará. Dizer que faremos isso com transparência, faremos isso com muita responsabilidade e, principalmente, faremos isso com muito respeito a cada um dos cearenses, respeito à vida, respeito a cada irmão e a cada irmã cearense. Portanto, a minha palavra hoje é uma palavra de chamar atenção para a gravidade do problema.